segundo vlog, porque a câmera parou de gravar porque veio um anúncio besta. Veio um negócio besta. Então, parou de gravar do nada, mas desculpa. Tá bom. Agora eu vou deixar ela aqui, né? Bastante. Eu vou deixar ela na água. Eu vou deixar ela na água mesmo. Meu Deus, tem que deixar um pouco melhor. Deixar ela na água absorvendo, mas ela também vai enxugar. E a última, essa. Lixo. Lixo completamente. A maior e a pior, né? Que eu duvido que eu consiga amolecer isso. Precisar de um bode pra amolecer. Agora vamos ver as primeiras que a gente tinha feito. Já acabou os slimes e a água. Então vamos lá. A primeira que eu tinha feito. Não, é a rosinha que eu tinha colocado. Olha como ela tá melhor. Gente, olha. Meu Deus. Ai, gente. Mas olha como ela tá melhor. Ela tá muito gostosa. Então, tá vendo que ela tá meio morrinha também. Ela tá meio que ficando molinho. Mas eu gosto de slime mole, galera. Eu gosto de slime mole. Mole, sabe que você conseguir esticar ela e ela ir bem mais fundo. Eu gosto de slime molinha. Aí leva essa slime pra escola, né? Que a gente brinca na hora do recreio e as meninas. É sabe o que acontece, gente? Adivinha. Só adivinha. A gente brinca na hora do recreio, meu. Gruda tudo na mão das meninas. Menos da Maria, que são a Maria e a Agatha, aquelas meninas que são acostumadas a fazer slime, né? Igual eu. Eu acho que a Maria ela tem um canal. A Maria, eu acho. Ela tinha falado faz um tempo, faz um tempão, que tinha um canal. Só que agora eu não sei se ela tem mais. Gente, que você pode desistir. Eu não desisto. Então eu vou deixar ela mais um pouquinho na água. Pra dar um, né? Evoluiu. Agora essa daqui que eu não joguei água, que eu vou pegar que tá aqui. Ela tá bem dura essa. Então, acho que eu não consegui fazer muito. Acho que sair água demais. Então. Gente, deixa eu falar pra vocês, não vai ter vídeo de à noite, tipo 9 horas, só porque... Sabe por quê? Eu voltei pra capoeira. Oi? Dá uma voltinha com ele, tá? Tá, não vem no quarto que eu tô gravando. Tá. Então, meu pai vai dar uma voltinha com o meu cachorrinho paçoca. E falar nisso, se inscreve no do meu cachorro Paçoca Reis. Vai lá. Então, eu vou deixar esse marrom aqui. E os que sopravam ali. O primeiro foi qual, gente? Vamos tentar nesse, ó. É a vermelha. A vermelha eu acho que vai precisar bastante. Porque a vermelha, ela foi a que mais tava mais ontem, tava mais durinha. Foi meu pai espirrando, tá? Ontem ela era mais que tava mais pedra mesmo. Então, ó. Eu vou deixar ela bem na água. Essas duas precisam de muito de reforço, né? Vamos tentar nessa. Essa eu acho que também tá ruim. Não acho, tenho certeza. Olha aqui. A amarela vai pro lixo. Com essa, ó. Essa daqui tá horrível. Ó, então... As coisas estão ruins demais. Vamos pro lixo, não dá nem pra salvar nada, gente. Se o vídeo acabar, desculpa. Aí eu já vou pro outro, tá? Então vamos tentar o nosso azulzinho. Com o azulzinho. Calma aí, gente. Ai, foi. O azulzinho também, ele é muito gostoso, né? Eu sujei um pouquinho aqui. Gente, vamos ver se o azulzinho melhorou.
pelo menos um treco. Ainda ela tá um pouquinho dura. Tá. Então eu vou deixar ela ainda aqui, ó, porque ainda tem água aqui, então eu vou deixar ela. Mas ela tá bem melhor. Agora vamos tentar a nossa preta, que não é preta, ela é um roxo muito roxeado. Ela tá muito... Vou colocar cor no meu cachorro, é uma fortaleza, por isso que meu pé tá gritando. Essa daqui vai ter que ainda ter bastante água. E a última, que é a nossa... Não é a última não, galera. É a nossa clear. Olha, gente, eu coloquei ela na água, ela ficou mais clear. Juro, nem parecia. Olha aqui. Ai, que delícia. Adorei. Vamos deixar ela mais observando nessa água. Essa daqui foi a última que eu coloquei, eu acho. Vamos lá. Gente. Também vai para as ruins, gente. Ela tá boa, só que aí eu vou ter que demorar demais para conseguir. Sabe, reativar ela, fazer esse estrago todo. E fazer esse estrago todo com ela. Mas eu vou deixar ela ainda, cara. Se vocês querem ver como as outras slimes ficaram no próximo vídeo, corre agora que eu vou acabar esse vídeo. Vamos lá.